46ª edição do Prêmio Exportação e eu converso agora com o Manuel Dallagnol, que está representando a Amantino. Eu gostaria que você nos falasse um pouquinho a respeito da trajetória da empresa até esse reconhecimento. A Amantino exporta desde 1965. Né? Nós somos fabricantes de armas de esportivas e desde essa época a gente exporta armas praticamente para quase todo mundo. Que tipos de armas esportivas são exportadas? Nós exportamos, são armas para caça e armas para competições de fossa olímpica, trap, skeet e outras modalidades. Essa é a primeira vez que a empresa é reconhecida? Esta é a primeira vez que a empresa é reconhecida. E qual a emoção de estar recebendo esse prêmio? Olha, a emoção é muito grande, porque a gente que está apanhando, né, nesse país aqui, a empresa, nós temos uma empresa que já tem 66 anos. E hoje todo mundo é contra armas, né? A maioria. E as nossas armas não são armas para matar pessoas. São armas muitas vezes até usadas para isso, mas não são fabricadas. São armas esportivas. Por exemplo, nos Estados Unidos, você compra uma arma como se compra uma bola num supermercado nosso. Então é um grande orgulho e a gente sente, né, que esse prêmio não tivesse sido dado antes para que o meu pai pudesse receber, que ele realmente foi um grande batalhador, né, porque eu não vou contar a história de como se começou a exportação, porque é muito difícil, mas ele chegou a ser preso nos Estados Unidos com as armas para conseguir exportar. E qual a emoção, então, de estar entre as 56 empresas reconhecidas pelo prêmio? Olha, isso realmente é uma emoção muito grande, né? É uma alegria que a gente sente, porque é um reconhecimento do trabalho, né, de um grupo. E dizer que uma cidade lá do interior, lá pequenininha, hoje recebendo um prêmio e que exporta, né? Eu estava contando, o primeiro câmbio que fui eu fechei com um telegrama de intenção, isso em 65. Então a gente vê o que mudou, hoje tem firmas especializadas. Em 65, em Veranópolis, ninguém falava inglês, né? Mesmo os professores, era muito difícil. Era tudo com dicionário se traduzindo. E hoje a gente pode dizer, ó, estamos entre os grandes. Sim, e uma empresa com vasta trajetória, quais as inovações que tem trazido para o mercado? Olha, nós procuramos no mercado de armas sempre estar atualizado, né? Fabricando armas com outras ligas, mas nós, na realidade, somos um grupo. Né? Nós temos uma fábrica de armas, que é a matriz, nós temos uma microfusão, que é fundição de precisão, e temos uma empresa que fizemos todos os fechamentos de furgões frigoríficos. E essa começou a exportar esse ano. Nós já estamos exportando para a Argentina e para o México. Estes são os únicos países para os quais a empresa exporta? Não, a Amantino Inox, que é a de fechamento de furgões. A ER Amantino, fabricante de armas, exporta praticamente para todo mundo. Né? Ok, então muito obrigada pela entrevista e parabéns pelo reconhecimento. Eu que agradeço, né, e agradeço os organizadores pelo reconhecimento. Obrigado.